O Glória e o Eterno Aprendiz está aqui com o Jânio Mendes. Jânio Mendes, como todos nós sabemos, é ex-deputado estadual, atual diretor financeiro da LERJ. Jânio, uma palavrinha para a população cabofriense nesse 7 de setembro. Uma alegria, a gente está comemorando o 7 de setembro. É o aniversário da independência do Brasil. Era 1822, quando o grito de liberdade, uma conquista de paz, uma conquista de harmonia, marcou este país. Essa brava gente brasileira merece comemorar esse dia e vivenciar, na paz, no amor, características de um Brasil gigante, um Brasil pujante, um Brasil que constrói a família brasileira, essa grande nação. Parabéns, brasileiros, parabéns, Brasil. Viva o 7 de setembro. Viva a paz, viva o amor, a alegria de ser brasileiro. Brava gente, brasileira. Muito obrigado, Jânio Mendes. Abraço.